Após encontrar um par de tênis misterioso, esse órfão consegue habilidades incríveis no basquete. Mas a sua fama tão recente acaba atraindo a atenção de pessoas mal intencionadas. Fala galera, aqui é o Drake, e hoje no Resumindo Filmes iremos acompanhar Pequenos Grandes Astros, um filme de comédia e esporte lançado em 2002. Então partiu se inscrever e deixar o like. E agora, bora pro vídeo. Começamos vendo Calvin, um jovem órfão e amante de basquete, que jogava com seus amigos Murphy e Reg. Só que a diversão logo termina quando Ox, o valentão do orfanato, aparece, intimidando o garoto. Mas Calvin não aceita calado e desafia o delinquente para uma partida amistosa postando sua camiseta favorita, apenas para no final acabar perdendo pro cara. E na sala de estar, Ox ainda humilha Calvin rasgando a sua camiseta na frente de todos. E então o garoto mente não se importar, dizendo que teria várias daquelas quando fosse adotado, já que ele acreditava que todos os órfãos eram especiais e estavam destinados a ter uma família. Só que o valentão não poupa saliva na hora de zoar os seus sonhos. Nesse momento, Stan, o diretor do orfanato, aparece, mandando as crianças para o trabalho. Então elas vão para o estacionamento de um ginásio vender chocolates para encher os bolsos do cara. Porém, todas estavam sem sorte nas vendas. Então, Calvin e Murphy decidem assistir a transmissão do jogo dos Knights, que era o time favorito deles. Mas os caras acabam perdendo, deixando os dois decepcionados, já que ninguém comprava chocolates quando o time local perdia. É nessa hora que os amigos avistam Wagner, o treinador do Knights. Então Calvin vai até o cara e oferece um chocolate após a derrota. Só que ele escolhe ajudar o orfanato comprando alguns, mas o garoto recusa o dinheiro do homem, já que ele não acreditava que Stan iria usar a grana para melhorar o abrigo. E vendo a honestidade de Calvin, o treinador convida ele e seus amigos a assistirem ao próximo jogo na arquibancada, o que choca o garoto, que fica bastante animado. No dia seguinte, o orfanato recebe a visita de alguns pais, e Calvin pressente que finalmente seria adotado. Mas Ox acaba com as esperanças do menino, dizendo que os casais apenas buscavam pelos mais novos, e infelizmente o rapaz percebe que era verdade. Nisso, Calvin sai dos olhares dos pais, certo de que nunca teria uma família, mas seus amigos estavam lá para apoiá-lo. É aí que a irmã Teresa, a governanta do orfanato, aparece com uma caixa de doações, cobrando o dever de casa do garoto. E então a mulher tira uma jaqueta dali de dentro, deixando cair um tênis que estava embrulhado. Curioso, Calvin veste o calçado, que acaba servindo perfeitamente, enquanto a freira conta que aquilo foi usado por um atleta famoso. E ao olhar na lingueta do tênis, o garoto descobre as siglas MJ, deduzindo que eles pertenceram ao astro do basquete Michael Jordan. Mas a sua descoberta acaba atraindo a inveja de Ox, que já chega tomando o tênis de Calvin. E o garoto até tenta lutar, só que o valentão era mais forte. E então, babaquinha lança os pisantes pro alto, até ficarem presos nos fios de um poste. Tudo piora quando anoitece, e Calvin não consegue dormir sem os seus tênis especiais. Sendo assim, o garoto acorda Murphy e Reg para irem atrás do par no meio de um temporal. Então o garoto escala uma árvore, conseguindo chegar até os calçados. Porém, um raio atinge o poste, liberando uma descarga que desprende o tênis, fazendo o rapaz cair com os itens em mãos. Bom galera, nos Estados Unidos é comum ver crianças e jovens participando de atividades de arrecadação de fundos para caridade. Sendo bem controverso ver os adultos ignorando as crianças, já que geralmente a reação dele seria bem positiva. Porém, até mesmo o Calvin sabia que aquela grana não seria usada para ajudá-los, o que com certeza poderia ser descoberto facilmente, visto que as pessoas costumam perguntar sobre o orfanato, como ele funciona e como os fundos serão utilizados. Ao amanhecer, Calvin, Reg e Murphy vão até o ginásio, pegando os ingressos que o treinador deixou para eles. Mas Ox flaga o grupo enquanto vendia chocolates, sendo convidado para acompanhá-los em troca dele não contar a Stan. Lá dentro, os jogadores se preparam antes da partida começar. E aí o anfitrião Frank chama o jogador Tracy para fazer um show do intervalo, dizendo que caso isso não trouxesse mais pessoas para o ginásio, o dono do lugar iria fechá-lo de vez, o que deixa o atleta irritado por ter que servir de atração para o público. Com isso, Frank começa o show, sorteando um número de uma poltrona, e coincidentemente Calvin é o sortudo da vez. Porém, Ox tenta tirar o ingresso do menino, que consegue dar um migué no valentão, e ir pro meio da quadra. Frente a frente com um dos seus maiores ídolos, Calvin não perde a chance de pegar o microfone e fazer graça para Murphy e Hack. E aí Frank diz que o garoto tinha um minuto para fazer uma cesta, só que logo nos primeiros segundos, ele consegue fazer uma jogada certeira, deixando o atleta envergonhado por ser vencido por uma criança. Sendo assim, o cara dá mais duas chances pro garoto na intenção de vencê-lo, o que não funciona, já que Calvin realiza uma segunda cesta, irritando tanto o jogador que ele até tenta intimidá-lo, mas o menino percebe o tom do cara. Então ele mostra o seu valor ao dar um salto fisicamente impossível, levando a plateia à loucura. Vendo a forma como Calvin era adorado pelo público, Frank vai até Stan e se reúne com o treinador no intuito de contratar o garoto para o time. Só que o diretor apenas se interessava no que iria ganhar com isso, e o Wagner faz questão de mostrar que sabia disso. Mesmo assim, Frank propõe um acordo bem lucrativo, que faz o cara aceitar na hora. Agora, estando a um passo da NBA, Calvin e seus amigos comemoram a entrada dele no time, mas eles percebem que não tinha explicação para o garoto jogar tão bem quanto um atleta. É aí que ele entende que foram os tênis que estavam ajudando, e ao fazer um teste, o rapaz consegue encestar a bola facilmente. Então, ele combina com os amigos de nunca revelarem a ninguém sobre os calçados, sem nem saber que Ox estava por perto ouvindo tudo. No outro dia, Calvin chega no vestiário animado em jogar com o time, mas
Mas logo ele é usado pelos caras para caçoar de Tracy, por ele ter perdido para uma criança. E mesmo com o garoto tentando se aproximar, o cara ignora, levando tudo aquilo a sério demais. É nessa hora que ele faz amizade com o atleta Jold, e Frank aparece entregando seu uniforme, o que preocupa o rapaz, que apenas jogava bem por causa dos tênis velhos. Mas é aí que Frank revela que o garoto só estava ali para atrair o público, e não para jogar. Confuso, Kelvin vai até o treinador para esclarecer sua entrada no time, só que o cara assume que o rapaz só foi chamado para o ginásio não ser fechado pelo baixo número de visitantes, mas ainda dá uma colher de chá para o menino dizendo que era bom tê-lo no time. Depois disso, os Knights se reúnem na quadra, e a partida finalmente começa. Só que o time não se sai bem com os lances, então Calvin dá algumas ideias para Wagner, mas ninguém ali acreditava que o menino sabia alguma coisa sobre basquete, tirando o próprio treinador que aceita sugestões a contragosto de Tracy, colocando o guri para jogar no meio dos gigantes, sem nem estar usando seus tênis. E no momento em que o jogo continua, Calvin fica num bate-volta com Tracy, sem nem saber o que fazer, até que ele entra em pânico, pedindo tempo para ir ao banheiro, e corre pro vestiário onde coloca o tênis de Michael Jordan, voltando pro campo mais confiante do que nunca. É aí que o rapaz realiza suas jogadas driblando os adversários, e conseguindo a proeza de vencer a partida. Então galera, por mais que seja interessante ver a entrada de Calvin na NBA, isso seria praticamente impossível devido aos requisitos específicos de idade estabelecidos pela liga. Porém, já houveram alguns jogadores que entraram nesse ramo ainda muito novos. O mais jovem deles foi Andrew Brinon, que entrou na NBA quando tinha apenas 18 anos de idade, onde ele jogou sua primeira partida em 2005 pelo Los Angeles Lakers. Mas voltando ao filme, após a vitória, Calvin já era conhecido pelo país inteiro, chegando a sair em uma viagem com um time. E aí o treinador vai até Tracy, que tentava não enlouquecer com o medo que tinha de aviões, mandando um papo sobre apadrinhamento que não agrada muito o atleta, já que tudo que ele queria era sua moral de volta depois de ter perdido pro garoto. Chegando no hotel, o jogador é obrigado a ser colega de quarto de Calvin para sua felicidade, e quando anoitece, ele resolve dar um rolê para se livrar do garoto, ensinando ele a pedir comida de graça pro serviço de quarto, o que é algo novo para o Calvin, que aproveita o máximo que podia. Mais tarde, Tracy retorna pro quarto com uma mulher, e entra para checar se estava tudo bem, mas ele encontra o lugar revirado, e Calvin ainda acorda passando mal, indo pro banheiro logo quando a moça invade o lugar, pegando o atleta de surpresa. E as chances do cara acabam, quando ela vê o mini astro com dor de barriga, e resolve cuidar dele a noite toda. Quando o rolê termina, Tracy é obrigado a ouvir o moleque se achando por ter ficado com a mina dele, tentando ignorá-lo e dormir de uma vez. Mas Calvin pede para o atleta rezar com ele antes disso, e no final das suas preces, o cara se surpreende, quando o garoto cita seu nome para que Deus o abençoasse. E aí o rapaz questiona se o amigo não iria pedir bênção para os seus pais, só que Tracy responde que eles se foram há bastante tempo, o que atinge Calvin como uma apunhalada, já que tudo que ele mais desejava era ter uma família, fazendo o cara respeitá-lo um pouco mais. E ele ainda deixa a luz acesa por conta do medo que o garoto tinha do escuro. Só que não demora muito para a raiva voltar, quando Calvin começa a roncar igual um porco. No dia seguinte, o treinador percebe a sonolência de Tracy por conta dos roncos de Calvin, só que o garoto diz que isso era só por causa do encontro que o colega teve, o que faz o Wagner dar uma bronca no cara, deixando ele tão irritado a ponto de odiar o menino. Mais tarde, o time treina alguns lances antes do jogo, quando Calvin avista um dos seus ídolos bem ao lado, indo até o cara para pedir um autógrafo, logo quando Joad tira o rapaz de lá. E então a partida se inicia com Calvin dando uma surra de cestas no time adversário, fazendo a plateia vibrar com as habilidades do moleque. Com o passar do tempo, Calvin consegue tanta fama a ponto de arrumar vários patinetes de presente para as crianças do orfanato, mas nada era melhor para ele do que finalmente receber o reconhecimento de Tracy. De volta ao orfanato, Calvin conversa com Murphy sobre o quão bom era sua nova vida, mas Ox acaba acordando e ouve a conversa, sentindo uma inveja enorme. Então ele se levanta e tenta tomar os tênis do garoto à força, chamando a atenção de Stan, que já chega separando os dois e dando uma bronca no valentão, apenas porque sabia o quão valioso o pequeno era para a conta bancária dele. Longe dali, Calvin se diverte com Joad jogando videogame, quando Tracy aparece dizendo que ia comprar os remédios para conseguir dormir perto do garoto, recusando a tentativa do rapaz de ir junto. Mas Joad o conforta, contando que o atleta era assim até mesmo com o próprio pai, fazendo o guri perceber que seu colega mentiu para ele sobre a sua família. Passamos então para Tracy, que dirigia enquanto cantava no embalo da música. É aí que Calvin surge, quase causando um AVC no cara, e ainda zoa o jogador por cantar extremamente mal, o que gera uma competição de rap entre os dois, que se divertem bastante juntos. Porém, isso não evita o garoto de falar sobre o pai de Tracy, já que faria de tudo para ter um. Só que o cara não aceita falar sobre esse assunto, e logo chega na farmácia. Enquanto Calvin esperava, Tracy era atendido por uma moça, que quase cai na rede dele. E aí ela entrega um remédio para alergia e outro para dormir, instruindo o cara sobre como usá-los. Mas o jogador fica tão gamado na mulher, que acaba tomando duas pílulas para dormir sem nem perceber. Voltando pro carro, Tracy dirigia até o hotel, mas começa a cair de sono no volante. Vendo isso, Calvin tira o homem da reta, e assume o controle da situação. E mesmo causando alguns acidentes no meio do caminho, ele até que se sai bem chegando em segurança. Porém, na manhã seguinte, as ações do menino fizeram com que ele fosse suspenso do jogo. E quando Tracy descobre, ele fica muito mal pelo que fez com o pequeno amigo,
Sendo assim, ele aproveita a viagem de volta para se retratar com Calvin, fortalecendo a amizade entre os dois. E na hora de descansar, Tracy tenta apagar a luz, mas Calvin ainda sentia medo do escuro. Então o homem revela o pavor que sentia de aviões, mas o garoto reconhece que mesmo com medo, ele ainda estava acima das nuvens. Só que nem mesmo o guri consegue seguir os seus próprios conselhos e aceitar os seus medos. De volta ao orfanato, Calvin e Reg esgotam seus neurônios tentando aprender geometria para passar na prova da irmã Teresa. E é nesse momento que Murphy aparece, falando que tinham pessoas querendo adotar o jovem atleta. Mas ao invés de ficar feliz pelo amigo, o pequeno se sente deixado para trás e sai de lá bem triste. Então, Calvin diz a Reg que seu contrato não permitia que ele fosse adotado, mas a garota não confiava na palavra de Stan sobre o acordo. Com isso, o garoto vai até o diretor e o confronta por ter mentido para ele. Mas o cara não assume o que fez, dizendo que aqueles pais só estavam ali atrás da fama do jovem. E como Calvin escolhe ver a verdade por si só, o diretor chama os piores candidatos a pai do ano que pôde encontrar, apenas para fortalecer sua narrativa de que o jovem está melhor sob os cuidados dele. Com tantos problemas para lidar, Calvin decide ir visitar Tracy em sua mansão com a desculpa de que queria conhecer o lugar, mas ele logo assume tudo de ruim que está acontecendo em sua vida. Dessa forma, Tracy entrega um celular para o garoto ligar para Murphy e chamá-lo até ali para se retratar, enquanto o atleta toma um livro de geometria do jovem para aprender uma forma de ajudá-lo com a prova. E para fazer isso, o atleta pinta suas paredes com esquemas de jogo usando o basquete como método de ensino, o que acaba funcionando, já que Calvin consegue entender a matéria perfeitamente. Só que logo as aulas de matemática se transformam em uma zona de guerra, com tinta para tudo que é lado. É aí que Murphy chega na área e Calvin resolve o problema entre eles, apenas para continuar a diversão entre os três, sem nem pensar no amanhã. Mas um dia se passa e Calvin retorna para as quadras, vencendo mais uma partida ao lado dos Knights, recebendo o reconhecimento de Frank, que acreditava que a união entre Tracy e o garoto faria um time chegar até as eliminatórias. De volta ao orfanato, Calvin conversa com seus amigos sobre o seu medo de nunca ser adotado, mas Reg e Murphy acreditavam que Tracy era o melhor candidato a ser pai do garoto, por conta da relação entre os dois. Só que o rapaz conta sobre a relação conturbada que o cara tinha com seu velho, e resolve unir os dois novamente. Sendo assim, Calvin vai até a casa de Tracy, e mostra seu pai esperando na entrada, mas isso deixa o atleta furioso, que manda o garoto ir embora com o cara, o que acaba prejudicando a relação dos dois. E isso ainda se estende para as quadras, quando os Knights acabam perdendo uma partida, e aí o treinador dá uma bronca no time, vendo que a razão da derrota foi a falta de sintonia entre Tracy e Calvin. Agora, sem o seu amigo, Calvin retorna para o orfanato, onde ele tem que lidar com mais uma bomba. Já que a família Boyd, um casal de ricaços vindo de Bel Air, aparecem interessados em adotá-lo. Enquanto isso, vemos Stan cercando Ox, na intenção de saber se era verdade que os tênis davam habilidades a Calvin. E vendo que não tinha saída, o valentão dá com a língua nos dentes. Com isso, Stan tenta obrigar o garoto a usar um novo par de sapatos para impressionar os Boyd, apenas para conseguir a chance de tomar os tênis esportivos dele. Dessa forma, Calvin deixa os calçados sob os cuidados de Murphy e se despede do amigo. E ao se ver sozinho com aqueles tênis especiais, o menino se sente tentado a usá-los, sonhando com toda a fama e glória que poderia conseguir. Mas ao tentar fazer um lance, os sapatos saem dos seus pés e ele cai. Após isso, Murphy conversa com uma foto de sua falecida mãe, logo quando Ox aparece atrás dos tênis de Calvin. E então, Valentão leva o menino até Stan, que ameaça queimar toda a foto, caso ele não contasse onde os calçados estavam. E com essa chantagem, o garoto conta a localização e é obrigado a não falar nada para o amigo. Nisso, Stan vai até uma casa de apostas para se encontrar com alguns negociadores, apostando $100 mil na derrota dos Knights e revelando a verdade sobre os tênis que Calvin utilizava. Passamos para Calvin, que almoçava com os Boyds, quando ele acidentalmente derruba um copo, assustando a todos, mas logo os ânimos se acalmam. E o patriarca conta que iria oficializar a adoção do menino, o que pega ele de surpresa, já que ele não se sentia encaixado naquela família. Ok, galera, uma pessoa gananciosa é muito perigosa, né? Stan já estava fazendo muita grana por ser o tutor legal do Calvin, e mesmo assim ele queria mais, chegando a ponto de chantagear uma criança e apostar contra o próprio garoto que ele deveria cuidar, sendo que ele poderia tentar apostar no próprio time do Calvin para faturar um pouco mais, em vez de só sabotar o próprio garoto. Mas voltando ao filme, vemos o Tracy passando a noite com a moça que conheceu no hotel, só que ela percebe que o cara estava estranho, deduzindo que era por conta do Calvin. E então, o cara relembra os momentos que passou junto com seu amigo, entendendo o que deveria fazer para melhorar a situação. Então, no dia seguinte, Tracy tenta conversar com o garoto, mas os Boyd aparecem dizendo que agora o Calvin era oficialmente um membro da família, o que deixa o atleta bastante decepcionado, tendo que fingir que estava feliz pelo seu amigo. Nesse momento, Calvin recebe uma ligação de Murph, que revela sobre os planos de Stan em acabar com o seu jogo. E quando o rapaz percebe que seus tênis não estavam na bolsa, ele corre de lá e rouba um carrinho para chegar até o orfanato. E lá, o garoto convence as crianças a ajudarem ele a recuperar os calçados. Então, o grupo entra na sala do diretor, que se distraía assistindo o jogo, e consegue pegar o cara de surpresa e amarrá-lo na cadeira. É aí que Ox aparece para salvar o pescoço do homem, mas Calvin abre os olhos do valentão, dizendo que Stan apenas estava usando ele. Vendo que Calvin estava quase convencendo Ox, Stan chama o delinquente de idiota, atraindo a fúria do rapaz que se volta
volta contra ele, mostrando que se ele fosse tão idiota, não saberia a senha do cofre onde o diretor escondeu os tênis. Sendo assim, o garoto consegue recuperar os calçados, e o grupo inteiro foge do orfanato até o ginásio, usando seus patinetes. Porém, no meio do caminho, eles são perseguidos pelos caras da casa de apostas, e Calvin acaba deixando os tênis caírem. Mas sua sorte foi que Murphy estava seguindo o grupo, e consegue pegar o par antes dos homens. Chegando no ginásio, o grupo se separa, e Calvin avança pela garagem, dando de cara com Stan, que estava sedento pelos tênis, parecendo um viciado. Só que o garoto não se deixa intimidar, e lança seu patinete em cheio no diretor, correndo mais rápido que podia até finalmente chegar na quadra. Agora em campo, Calvin quase empata com o time adversário. Porém, vários deles tentaram pegar a bola do garoto partindo de uma vez, fazendo com que os tênis do rapaz fossem destruídos. Em pânico, Calvin fala com Tracy, assumindo que sua sorte sempre veio daquele par de tênis, mas o atleta convence o rapaz de que ele não precisava daquilo, e que o time precisava dele. Com isso, Calvin decide abandonar o tênis velho, e termina o que começou, dizendo pro time que aquela seria sua última partida, já que ele queria ter uma infância normal. E mesmo com todos abalados pela notícia, o garoto encoraja os Knights a vencer aquele jogo e conquistar a vitória. Quando a partida começa, Calvin mostra o seu medo na frente de todos, e acaba perdendo a bola facilmente. Mas Tracy recupera e lança de volta pro garoto, que se vê cercado por gigantes. Então ele passa para o amigo, que por instinto manda a bola na cesta, vencendo o jogo, e fazendo com que os Knights entrassem para as eliminatórias da NBA. Depois da vitória, Calvin se sente bem por vencer, mas também triste por ter que se despedir de Tracy, e quando os Boyd aparecem para levá-lo para casa, o rapaz pede um tempo para agradecer ao treinador por tudo que fez por ele. Só que ao invés de voltar para sua nova família, Calvin deixa eles de lado e volta para o orfanato, sendo recebido por Murph. E mesmo com a loucura de largar uma família tão rica, o rapaz só se sentia em casa ao lado dos seus amigos. Após tudo o que aconteceu, vemos que Calvin e Ox já não eram mais inimigos. Mas tudo melhora quando Tracy aparece para visitar seu amigo, contando que agora os Knights financiavam o orfanato. Porém, o atleta diz que ainda sentia um espaço vazio em seu coração, e que a única coisa que faltava em sua vida era um filho. O que faz Calvin se alegrar em poder dizer que seu pai é também um dos seus melhores amigos. Mas o rapaz se sente mal por não ter Murphy ao seu lado, e dá a ideia do cara aumentar a família um pouco mais. E então, Tracy chama o menino e convida ele para fazer parte desse time, fazendo a alegria dos dois irmãos. No fim, pai e filho se divertem juntos, aproveitando a melhor fase de suas vidas. E antes de ir dormir, Tracy questiona Calvin se deveria desligar as luzes. Mas o garoto já não sente nenhum medo do escuro, agora que tinha a mesma luz de um pequeno grande astro. Fala galera! Se vocês pudessem jogar ao lado de alguma estrela dos esportes, quem você escolheria? Me contem aí nos comentários.